E se você é novo por aqui, já se inscreve no canal para não perder o que vai acontecer na sua novela preferida. E também deixe o seu gostei. Ernestina pergunta a Leonor se ela sabe onde está o pai de Marcelo. Leonor diz que Faustino sofreu muito com a morte de Marcelo, ao ponto de querer se isolar de todos. E ninguém sabe onde ele está. Ernestina diz que está decidida a dizer a ele que Marcelo está vivo. Mas Leonor não acha uma boa ideia. Ana Letícia fingida e falsa. Depois de saber que foi Ernestina que sugeriu que Mariano convidasse Ana Laura para viajar, diz que quer fazer um jantar para recebê-los. Ela pede que sua avó procure os brincos que iria dar a Jennifer, porque quer usá-los nessa noite especial. Ela diz que decidiu se dar uma nova oportunidade, já que seu marido morreu há 3 anos, e que amanhã apresentará seu namorado para toda a família, o que deixa Ernestina de boca aberta. Leonor tenta descobrir quem é o namorado de Ana Letícia. Ela pergunta se é Isaac. Ana Letícia diz que Isaac até que é bonito, mas não namoraria com ele. Ela diz que seu namorado é alguém que toda a família conhece. Leonor pergunta se é Daniel. Ana Letícia diz que jamais namoraria com Daniel, que seu namorado é alguém que sempre esteve apaixonado por ela, e que por sua culpa, sua família o julga mal, mas que agora isso irá mudar, e que ele é alguém que ela gosta muito, o Ramiro. Sem acreditar, Leonor pergunta como ficará Ana Laura. Ana Letícia diz que ela está apaixonada por Valentim, e que ela e Ramiro já são bons amigos. Ela promete que antes do jantar, irá falar com Ana Laura e contar tudo para ela. Ana Letícia pede para que Leonor a apoie, e a chantageando, diz que ela lhe deve um favor, por ela ter guardado seu segredo por todos esses anos. Ana Laura tem que chamar a atenção do seu tio Mariano, que não para de olhar para Veridiana. Ela diz que ela é muito bonita e que ele deveria refazer sua vida. Mariano diz que não pode esquecer Jennifer, que para ela é tudo mais fácil porque ainda é jovem, que ela esqueceu muito rápido o amor que sentia por Ramiro, e começou uma relação com Valentim, e acha que essa atitude foi precipitada, e que ela deveria ter esperado um pouco mais. Ana Laura revela para seu tio que não conseguiu deixar de amar Ramiro, que pensou que namorando com Valentim poderia esquecê-lo. Mariano diz que falou com Ramiro, e que ele jurou que ainda a amava, e que ele pareceu sincero, mas que não consegue acreditar nele depois do que ele fez. Ana Laura desabafa, e acaba revelando que Ramiro está tramando para desmascarar Ana Letícia para toda a família, e que ela concordou com isso, porque já não sabe se pode confiar em Ana Letícia. Leonor procura Ramiro, para que ele esclareça a palhaçada de ser o novo namorado de Ana Letícia. Ramiro tenta explicar, mas Leonor fica passada ao reencontrar Marcelo. Ao vê-la, ele tem uma lembrança, onde o seu pai se declarava para Leonor. Marcelo diz que ela é a mulher que seu pai amava. Marcelo conta a Leonor tudo o que ele passou depois que perdeu a memória. Leonor não acha justo ele continuar fingindo que está morto enquanto Ana Letícia sofreu horrores por sua morte. Marcelo promete a Leonor que Ana Letícia logo terá notícias suas, assim que receber o pedido de divórcio. Revoltada, Leonor chama os dois de sem vergonhas por brincarem com o coração das meninas, e diz que não pode concordar com isso. Marcelo pede para ela não se meter, porque isto é um problema dele e de sua esposa. Ana Laura conta para Mariano o plano de Ramiro, que ele pretende namorar com Ana Letícia por um tempo, só para provar que ela sempre mentiu, quando dizia que era Ramiro que a assediava. Mariano diz que tem certeza que Ana Letícia jamais aceitaria Ramiro, porque ela o detesta, e que não é a favor do que eles estão fazendo com ela. Ramiro conta seu plano para Leonor, diz que foi a única forma de desmascarar Ana Letícia, que Ana Laura sabe de tudo, e pede que ela guarde esse segredo, e não conte para ninguém que Marcelo está vivo. Leonor diz que não pode prometer nada e que vai pensar. Ana Letícia conta para Daniel que Marcelo a procurou, que ele deve ter muito cuidado com ele, porque só o segurança que ele contatou será pouco para impedir que Marcelo faça alguma coisa contra ele, morrendo de medo.
Daniel sugere fugir para o Brasil e convida Ana Letícia para ir com ele. Ela fica furiosa com sua covardia e diz que ele pode fugir sozinho. Ramiro tranquiliza Marcelo, diz que Leonor é de confiança e que saiu mais calma depois que ele esclareceu tudo. Ramiro aproveita para contar que conseguiu descobrir que Ana Letícia só o traiu uma única vez, mas que não conseguiu descobrir quem era o seu amante. E amanhã eu te encontro por aqui, e até o próximo capítulo.